Oi, gente! Estamos de volta aqui com mais dicas para o seu final de semana aqui no site do Jornal Correio de Uberlândia. E é o seguinte, vamos começar com o cinema. Nessa quinta-feira entra em cartaz o filme A Garota do Trem. A trama é bem interessante. Imagina, a menina tá viajando, tá sempre, pega a mesma linha de trem e fica observando um certo casal que tá sempre no caminho dela. Além, detalhe, essa menina é alcoólatra. Aí ela tem notícia aí pelos jornais de que a menina tá desaparecida. Ela para de ver esse casal nesses trajetos. Então essa é a trama, o desenrolar da história. Você acompanha a garota do trem que está em cartaz nas redes Cinépolis e Cinemark em Uberlândia. Ainda nessa quinta-feira, a 12ª Mostra Vocal Cantares da Primavera está em cartaz na sede da FIENG. Se você quiser conferir, os shows começam às 19h30 e tem entrada franca. E em mais uma edição do Sarau Gotas Poéticas, o de número 68, na Assis Editora, é hoje a partir das 19 horas e o tema é O Jardim Precisa de Amor, também com entrada franca. Quem está nessa quinta-feira em Uberlândia para um show que já está com ingressos esgotados são os músicos mineiros Lo Borges e Samuel Rosa. Eles se apresentam juntos no Teatro Municipal de Uberlândia. Então, se você já comprou seu ingresso, boa diversão. Se você não comprou, aguarde uma outra oportunidade deles virem até aqui. Eu mesmo acompanho aí eles pela turnê nacional. Na sexta-feira começa mais uma edição do Concurso Nacional de Piano Cora Pavan Caparelli. Já são mais de 70 inscritos e as apresentações acontecem no Teatro Rondon Pacheco. E quem está na sexta-feira em Uberlândia com show no Castelli Master a partir das 10 horas da noite é a estrela sertaneja Marília Mendonça. E para este sábado aí uma dica para levar a criançada. É o último final de semana do Frozen, uma brincadeira congelante, né? Que é o espaço montado lá na praça do Center Shopping. Fica ligado aí, se quiser levar a criançada, aproveita o final de semana. No domingo tem maratona de dança no Teatro Municipal de Uberlândia. A partir das 10 horas da manhã acontece a maratona 12 horas de dança. A dica da editora para esse final de semana é a celebração da Semana Mundial da Animação, né? A semana comemora o Dia Mundial da Animação, só que a cidade recebeu aí uma semana inteira de programação que segue então por esses dias. Para você ficar por dentro de onde vai haver as apresentações, os horários, classificação etária, acesse o site do Correio e fica ligadinho. Se você quiser mandar uma dica de evento para a gente também, cultura@correiodeuberlandia.com.br. Um abraço e até a próxima!